Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje a gente vai utilizar um rolo de papel toalha e dois rolinhos de papel higiênico, tá bom? Vou utilizar também palito de churrasco e esses palitinhos aqui de madeira também que eu encontrei numa loja de festas, tá bom? Bom, a gente vai começar colando o palito de churrasco no nosso rolo de papel toalha. É só ir colocando, ó, coloca um pinguinho lá embaixo, coloca um pinguinho lá em cima e assim você vai fazer em todo o rolo, tá bom? Você que ainda não é inscrito no canal, corre aqui embaixo e se inscreve que é muito rapidinho. Vamos lá, ó, vai ficar assim depois que você colar tudinho, tá? Essa parte que sobrou a gente daqui a pouco vai cortar. Bom, vamos fazer aqui agora um dos rolinhos de papel higiênico. Pra fazer esse rolinho, o que eu vou fazer? Ó, vou pegar os palitinhos e vou organizar eles na mesa, um do lado do outro, dessa forma que você tá vendo aí no vídeo. Eu sempre utilizo um palito de churrasco pra tá organizando melhor, tá bom? Desse jeitinho que você tá vendo. Depois de tudo organizado, você vai pegar um pedaço de fita crepe e vai colar em cima deles assim, igualzinho eu tô fazendo no vídeo, tá bom? Eu coloquei três partes de fita crepe pra ficar bem coladinho. E olha como fica, gente. Bem mais fácil, né? Bom, aí você corta as sobras da fita crepe e a gente vai agora colar no nosso rolo de papel higiênico. Eu utilizei a cola quente pra tá colando, tá bom? Olha como é bem mais prático. Aí você vai fixando e vai dando uma apertadinha até você sentir que a cola já aderiu, né? Num rolinho de papel higiênico. Segura um pouquinho. E olha, como vocês estão vendo, faltou um palitinho. Aí é só colocar aquele palitinho que faltar, tá bom? E olha como que ficou. Essa partezinha de cima, eu vou dar um estalhozinho e vou colar com a cola quente virado pra dentro, tá bom? Pra ficar um acabamento bem legalzinho. Bom, agora o que que eu fiz? Peguei um palitinho, do mesmo que a gente utilizou anteriormente, e cortei em quatro pedacinhos. E assim eu fiz com 10 palitinhos aqui no total, tá? O que sobrar quando você fizer a volta no rolinho, é só você retirar cortando com a tesoura, tá bom? Eu marquei aqui 1,8 centímetros e cortei. E ficou assim, ó, parecendo um anelzinho do rolo de papel higiênico. Vamos fazer o mesmo procedimento, organizar eles, tá? Passar a fita crepe e vamos colar aqui nesse anelzinho que a gente fez do rolinho de papel higiênico. O que sobrar da fita crepe é só retirar e depois colar no rolinho com a cola quente. Tá gostando? Então já corre aqui embaixo e deixe seu like. Confia no processo, gente, que vai ficar muito top no final, vocês vão ver, tá? Parece que não vai dar em nada, mas vai dar, vocês vão ver, confia. Olha aí como que vai ficar esse. Bom, depois disso, eu utilizei aqui a minha mini retífica pra tá cortando, mas você pode cortar até com uma faquinha de serra, tá bom? Esse daqui é um betume. É betume da Judéia, você pode encontrar aí em papelarias, em casas de artesanato. E eu utilizei, mas se você não quiser utilizar o betume, pode utilizar também pigmento marrom pra tá fazendo esse processo aqui com uma esponjinha, tá bom? Pra enfeitar, eu coloquei aqui um pedacinho de juta. Mas você pode aí utilizar a sua criatividade para estar enfeitando. E eu vou mostrar para vocês agora o resultado final dessa criação. E esse foi o resultado final, gente. Olha que lindo, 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 gente. Eu amei. Amei mesmo. Nunca mais jogue rolo de papel toalha nem de papel higiênico no lixo, hein? Vou apagar a luz e olha isso como que vai ficar, gente. Que top, né? Muito lindo, gente. Eu amei de verdade. Espero que você também tenha gostado. Já dá um ar lindo na nossa casa, um ar chique, gastando super pouquinho. E foi de todo o coração que eu fiz e trouxe aqui pra vocês, tá bem? Tá bem? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já curte, comenta, compartilha. E não esquece de me contar aqui nos comentários de onde você nos assiste, tá bom? Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E não esqueça, todos os dias a gente tem vídeo novo aqui no canal Dicas da Jenny. Beijão, pessoal. Fica com Deus.